Bom, vamos lá, tudo bem, pessoal? Hoje estou gravando a aula na 32 e essa aula ela vai finalizar o nosso trabalho de geometria espacial, tá? Então, nas últimas aulas a gente vinha conversando, né, sobre os principais sólidos aí espaciais e hoje a gente conversa nessa última aula, né, sobre a esfera, tá? Esfera estava faltando a gente conversar aí e ela é muito importante, né? A gente tem muitas coisas na nossa ao nosso redor aí nesse formato, né, no formato esférico, e é muito importante que a gente saiba também calcular então área e volume dessa forma tão, né, tão comum na nossa vida, né? Então vamos lá, vamos para esse último estudo, né? Essa é a definição de esfera. Queria que vocês observassem aí aqui, né, uma esfera, ela tem um centro em O, tá vendo? E esse R aqui é o raio dela, né? À medida que vai do centro até a sua superfície. Quando a gente traça o raio de uma esfera, então esse segmento que saiu do centro chega na superfície, chega num ponto aqui da superfície, né? Bom, mas a gente poderia traçar esse raio em qualquer direção, poderia traçar para cá, para cima, né? Para qualquer direção aqui. Então, ao conjunto de todos esses pontos que a gente vai encontrar, ó, que estão na distância R, tá vendo? Do centro, conjunto de todos esses pontos na distância R do centro, a gente chama de superfície esférica, que já seria então, né, toda a casquinha aqui da esfera, tá vendo? Mas a esfera é mais que isso, a esfera é toda essa superfície e mais tudo que está dentro dela também. Participa, né, pertence à esfera. Então a esfera seria, ó, o conjunto de todos os pontos que estão a uma distância R ou menor do que R. Se eu fizer uma distância menor do que o raio, eu vou obter pontos interiores à esfera aqui. Então essa é a definição de esfera. Conjunto de todos os pontos que a gente obtém, na distância R ou menor do que R, né? Em relação ao centro, né, a um ponto central. Tudo bem? Então, essa é a definição, né, de esfera, mas esfera é uma coisa bastante comum, acho que todo mundo conhece bem, né? Agora vamos lá. Eu queria conversar um pouco com vocês nessa aula de uma forma um pouco diferente, fazer uma dedução um pouco diferente para a esfera, tá? A esfera ela tem umas relações matemáticas, né? Que para serem deduzidas precisariam de uma matemática um pouco, né, superior aí, mas elas podem também ser compreendidas a partir de um trabalho de um grande matemático da antiguidade, né, talvez o maior matemático da antiguidade, da Grécia antiga, né, que é o Arquimedes, tá? Esse cara que eu estou colocando aqui. Arquimedes foi um grande gênio da humanidade, né, um dos maiores gênios da humanidade, e né, um grande matemático da sua época. Ele fez trabalhos, né, em várias áreas, né, foi um cara que se dedicou aí à matemática, à ciência de uma forma geral e fez trabalhos muito importantes. Por exemplo, ele compreendeu aí a flutuação dos objetos, né? Então, o teorema do empuxo é atribuído a esse cara, né, que é visto aí na parte de flutuação de objetos. Ele tem trabalhos com espelhos, com lentes, né? Tem trabalhos, muitos trabalhos, né? Ele dominou a ideia de alavanca, né? E dentro da estática, né? Isso é uma das bases aí do estudo da estática dos sólidos dentro da física. Ele tem trabalhos muito importantes. O que eu queria comentar sobre ele é o trabalho que ele mesmo considerou, né, o mais significativo aí de toda a sua vida, né? Como é que a gente sabe disso, né, que ele deu tanta importância para esse trabalho? Porque ele pediu que para depois, né, depois da sua morte, que fosse colocado na sua lápide, né, no seu túmulo, fosse colocado uma inscrição sobre esse trabalho dele, tá? Então, por isso que eu queria comentar com vocês aqui esse trabalho, né, dá uma forma, né, um modo da gente determinar aí área e volume da esfera.
Vamos dar uma olhadinha, então, o que que ele fez, né? Ele dominava o conceito de alavanca, pessoal, de balança, né? Imagina uma situação assim, ó, que eu tenho uma balança. E aí eu construo uma esfera e um cone. Tá vendo? Uma esfera e um cone. Construo também um cilindro. Nossa, tá muito ruim isso aqui, mas imagina que isso aqui é um cilindro. Uma latinha de óleo, tá? Então, assim, ó, mas não de qualquer forma, né? Todos esses, esses componentes aqui, esses sólidos de mesmo material, todos eles sólidos, né? De mesmo material e com algumas características, né? Essa esfera e esse cilindro, eles possuem a mesma altura, desculpa, esse cone, né? Possuem a mesma altura desse cilindro, tá vendo? E o raio aqui, o raio não, o diâmetro da base aqui e o diâmetro aqui dessa esfera coincidem também com o diâmetro desse cilindro. De modo que eu posso encaixar essa esfera e esse cone dentro do cilindro aqui, encaixar certinho aqui dentro do cilindro. Tá bom? O que que esse cara, o que que o Arquimedes percebeu então? Se a gente pegar a esfera e o cone e colocar num prato dessa balança, né? E do outro lado colocar, então aqui tá a balancinha e tal, e do outro lado colocar o cilindro, nós vamos ter um equilíbrio aqui. Um equilíbrio aqui, né? Ele percebeu que se somar, né? Como os materiais são iguais, então a gente pode pensar assim, ó, que se somar os volumes desses dois sólidos, do cone e da esfera, eu vou ter o volume do cilindro. O volume do cilindro, tá? Isso é uma ideia bastante interessante. E como a gente já sabia, né, de anteriormente aí, que para poder ter o volume de um cilindro, pensando só no volume do cone, vocês lembram lá, pessoal, que o volume do cone era 1/3 do volume do cilindro? Eu precisaria de 3 cones para poder ter um cilindro desse, em termos de volume. Precisaria, por exemplo, usar esse cone aqui como medição, né? E encher ele 3 vezes com alguma coisa para poder jogar aqui dentro e encher esse cilindro, né? O cone tem 1/3 do volume do cilindro. Então, se eu somo e igualo ao cilindro, é porque a esfera deve ter os outros 2/3 de volume que faltava para juntar com esse 1/3 aqui e dar o volume todo do cilindro. Vocês percebem? Então, a conclusão que ele tem aqui é que a esfera, né, sempre vai ter uma esfera, lógico, de mesma altura, mesmo diâmetro, tudo certinho, que pode ser inscrita num cilindro desse tipo. Já vou mostrar para vocês um desenho que explica um pouco melhor. Mas toda a esfera inscrita num cilindro, né, que pode ser inscrita no cilindro, ela vai ter então 2/3. Olha, se o cone tinha 1/3 do volume do cilindro, a esfera tem que ter 2/3, né, do volume do cilindro. Percebe? Para que realmente equilibre isso daqui. Então, experimentalmente ele mostrou isso daqui, né? E isso é uma verdade, então, muito importante para o que a gente vai fazer hoje, tá bom? A esfera tem 2/3 do volume do cilindro. E mais, ele conseguiu provar também que a esfera tem 2/3 também da área desse cilindro aqui. A esfera tem 2/3 também da área do cilindro. Tudo bem? Então, vamos lá para para a nossa esfera inscrita no cilindro. Vejam, ó, para que ela possa ser inscrita perfeitamente dentro desse cilindro, né, o nosso cilindro tem que ser equilátero, né? O que significa um cilindro equilátero? Nós definimos isso já em aula anterior. O cilindro equilátero, ele tem a sua altura igual a 2 raios da base, quer dizer, igual ao diâmetro, né? É como se fosse um quadrado aqui, a secção dele, o corte desse cilindro. Se eu cortar ele no meio, se eu rachar ele aqui no meio, eu vou enxergar um quadrado aqui, ó. Tá vendo? Um quadrado.
Então, eu tenho aqui embaixo 2R e aqui em cima também de altura 2R. Né? Tem que ser desse jeito, porque eu tenho uma bola, uma esfera sendo encaixada, né? Encostando em cima, encostando embaixo, encostando de um lado, encostando do outro. Então, essa medida vertical tem que ser igual a essa medida horizontal. Né? Mas, olha, nesse caso, então, o Arquimedes afirma, né, e mandou escrever na sua lápide lá, tá? Isso quem disse foi o Plutarco, tá, gente? Cara da época lá que escreveu, né, e diz que encontraram, inclusive, aí a lápide, né, perdida aí do Arquimedes, eles acham que é dele, há um tempo atrás, né, encontraram, porque tinha realmente essa inscrição, né, esse desenho aqui, e a inscrição assim, gente, ó, volume da esfera está para o volume do cilindro, assim como a área da superfície esférica está para a área total do cilindro. Da mesma forma também que 2 está para 3. Tá bom? Então, isso daqui talvez tenha sido a maior contribuição, aí, pelo menos na visão do autor, né, do Arquimedes. Né? A gente tem muitas contribuições dele, mas essa é uma grande contribuição. Tudo bem? E a partir dela, então, é que eu quero deduzir a área e o volume da esfera para vocês. Tá bom? Então, vejam, ó. Vamos começar com o volume, por exemplo. Tá bom? Então, como é que eu deduzo esse volume da esfera pensando desse jeito, né? Olha aqui, ó. O volume da esfera está para o volume do cilindro. E o volume do cilindro a gente já sabe calcular. Lembra lá como é calculado o volume do cilindro? A área da base vezes a altura. Né? Vou fazer isso aqui, ó. A área da base é πr² ao quadrado, porque é um círculo, a base do cilindro, vezes a altura, mas essa altura eu vou usar 2r no lugar da altura, porque nesse cilindro aqui a altura é igual a 2 vezes o raio. Então, 2r, tudo bem? É igual, e aí eu vou colocar essa parte aqui, 2 para 3, que é a ideia do Arquimedes aí. Agora, fazendo em x, aí, só para mandar, né, tudo isso daqui para o outro lado, eu vou ter, então, que o volume da esfera deve ser, olha aqui, ó, 2 vezes πr² quadrado 2r sobre 3. Tudo bem? Só fiz aqui, ó, 2 vezes tudo isso e deixei o 3 embaixo, nem passei para lá. Arrumando isso daqui, vou fazer aqui embaixo. O volume da esfera deve ser, olha aqui, ó, 2 vezes 2 é 4 terços de πr. E o r já tinha 2 aqui, mais 1 aqui são 3. Tá vendo? Esse daqui é o volume da esfera, pessoal. A conta que a gente faz para achar o volume de uma esfera. 4 terços de πr ao cubo. Tá? 4 terços do πr ao cubo. Tá vendo? Então, essa é a nossa continha aí para achar o volume da esfera. Tudo bem? Agora, vamos deduzir também, a partir dessa mesma ideia aqui do Arquimedes, vamos deduzir a área total. A gente não pensa em área parcial, tá? Nós vamos pensar em área total da superfície esférica, tá? Então, ó, o volume é tudo isso, né? É o espaço ocupado por essa esfera. Bem, então a gente conta a superfície mais a parte de dentro toda também, né? Agora nós vamos determinar a área de superfície da esfera, tá? Parte externa aqui, vamos lá? Então eu vou pegar agora a parte das áreas aqui, ó. A área da esfera está para a área total do cilindro. Agora precisamos escrever essa área total do cilindro também. Vamos lembrar, pessoal, que a área total de um cilindro é a área lateral dele mais 2 vezes a área da base. Lembra disso? O cilindro ele tem a lateral toda e mais as 2 bases. E vamos arrumar isso daí melhor. A área lateral do cilindro era calculada por 2πr vezes h. Mas o h aqui nós estamos trocando por 2r, né? Porque a altura aqui está igual a 2 vezes o raio. Então, 2R. Olha, isso daqui seria a área lateral, o cálculo da área lateral desse cilindro. Né?
2πr, que é a volta inteira, perímetro da base, vezes a altura, né? 2πrh, só que o h eu estou usando 2r no lugar, isso aqui é a área lateral, mais 2 vezes a área da base. A área da base é um círculo, então πr ao quadrado. Tudo bem? Então, isso daqui, na verdade, é a nossa área total do cilindro. Vou colocar aqui embaixo, não vou nem arrumar isso aí. Vou deixar tudo aqui embaixo, ó. 2πr, só estou copiando ali, ó. 2r, poderia ter juntado, aqui ficava melhor, né? Mas, vamos juntar, vamos deixar mais bonitinho isso daí, vai. Vamos fazer isso? Deixa mais bonitinha essa escrita aí. Vamos juntar aqui, ó, vai ficar 4πr ao quadrado, né? A gente já poderia juntar. Tá, vamos juntar tudo, vai. Vamos deixar mais arrumadinho isso, que eu deixei de qualquer jeito. Fazendo aqui, então, ó, 2 vezes 2 é 4πr ao quadrado, mais 2πr ao quadrado são 6πr ao quadrado, né? Assim fica melhor, tá bom? Então, juntei aqui, ó. 4πr ao quadrado mais 2πr ao quadrado, 6πr ao quadrado. Vamos colocar aqui embaixo. 6πr ao quadrado é igual a 2 para 3. Tudo bem? Vamos só fazer em x também. Eu só vou passar esse aqui para cá multiplicando. Então, a área da esfera é 2 vezes 6πr ao quadrado dividido por 3. Isso é 12 dividido por 3, ó, dá 4. Vou escrever aqui embaixo. A área da esfera, 4πr quadrado. Bom, que é a área realmente de uma esfera qualquer, tá bom? Vejam então que tanto o volume como a área de uma esfera, né, só dependem do seu raio, né? Se eu conheço o raio da esfera, eu acabo conhecendo automaticamente o volume dela. E também acabo conhecendo a área de superfície dela, tá? 4 terços de πr ao cubo é o volume e 4πr ao quadrado é a área, bom? Então, é isso que eu queria mostrar para vocês hoje. Essas duas são as duas equações principais. Aí eu estou passando a limpo aqui, ó, na próxima, né, aqui. Então, a área da superfície esférica, olha, 4πr ao quadrado. Nos livros costuma já aparecer direto a relação assim, né, de área da superfície esférica. O volume, né, de uma esfera, 4 terços de πr ao cubo, pode ser escrito assim, ou com um tração e o 3 embaixo. Eu costumo escrever um tração, né, e o 3 embaixo, não faz diferença, é a mesma coisa, tá? 4 terços de πr ao cubo. E uma outra coisa que eu queria mostrar para vocês, que vai ser importante para os nossos exercícios, tá? É esse caso aqui da secção de uma esfera. Isso aqui é bem interessante porque aparece muito em exercícios, né? Em algumas situações, em alguns exercícios, aparece a esfera sendo seccionada, sendo cortada, né? Um pedaço dela. Toda vez que a gente corta um pedaço de uma esfera, pessoal, fiz um corte aqui, fiz um corte aqui, em qualquer lugar da esfera, eu vou obter ali no local da secção um círculo. Então, estou escrevendo aqui, a intersecção de uma esfera e um plano é um círculo, tá bom? Então, por exemplo, aqui, olha, quando foi cortada, ela foi cortada aqui embaixo, tá vendo? E formou um círculo aqui embaixo de raio R', tá vendo? Olha, esse R' aqui é o raio da esfera inteira. Ele é medido aqui, bem no meio dela, tá vendo? Bem no meio aqui. Quando você chega bem no meio, você tem o maior raio possível da esfera, né? Vocês percebem? Se eu quiser pegar daqui de cima, o raio vai ficar menor, que vai ficando maior, maior, maior. Quando chega bem aqui no meio, eu pego o maior raio possível. Esse é o raio da esfera, né? Mas, ó, foi feito um corte aqui embaixo, né? Cortei aqui, peguei um círculo aqui. Esse círculo tem um raio também, só que é menor do que o raio da esfera. Esse é o R', tá vendo? Quando a gente pega, olha, existe uma relação, vai existir uma relação entre esse errão, o errinho, e também a distância entre o centro da esfera e o centro do círculo que a gente achou na hora que cortou, tá vendo? De secção. Que ele vai chamar de D, essa distânciazinha. Então, forma aqui, ó,
um triângulo retângulo, tá vendo? Esse triângulo retângulo é um triângulo bastante útil também, porque ele envolve três elementos que podem aparecer no exercício, ó. O raio da esfera, o raio da secção e a distância D entre os centros da esfera e do corte, da área de corte. Tá vendo? Então, esses três elementos eles se relacionam pelo teorema de Pitágoras. R1 ao quadrado, vamos escrever aqui? Não precisaria nem escrever, porque acho que vocês já perceberam isso, né? Fizemos isso em várias situações, né? Na pirâmide, no cone, e aparece de novo aqui na esfera. O R1 ao quadrado é igual ao R ao quadrado, que eu não sei fazer direito aqui, acho que tá bom, né? O R, mais o Dzinho ao quadrado. Tudo bem? Isso vai ser útil em alguns exercícios aí. Agora vamos então para os exemplos, né, dessa aula. Vamos lá? Primeiro exemplo da aula. Uma secção plana feita a 3 centímetros do centro de uma esfera. Aqui, ó, ele deu o Dzinho, tá vendo? 3 centímetros aqui. Vamos até escrever aqui, ó. O Dzinho é 3. Tá vendo? Tem uma área igual a 16 pi centímetros quadrados. Essa área é a área da secção aqui, tá vendo? Quando ele fez o corte, ele enxergou um círculo aqui, ó, tá vendo? E esse círculo tem uma área de 16 pi centímetros quadrados. Agora, a gente sabe que a área do círculo, né, ela é igual a pi r ao quadrado. Se a área da secção aí circular é 16 pi centímetros quadrados, então a gente pode enxergar, ó, determinar aqui o raio de secção, o errinho. Estou usando um errão aqui, né, pessoal? Mas é o errinho, tá? Será que eu consigo apagar que fica melhor para vocês, né? Deixa eu ver se eu consigo aqui. Peguei a borracha. Ah, agora eu consegui aqui. Pronto. Vamos colocar o Rinho, tá? Eu costumo fazer o R sempre desse jeito. Ó, aqui é o Rinho, né? Aqui também é o Rinho. Nossa, ficou muito feio esse Rinho. Mas não tem problema. Então, ó, se a gente cortar esse pi que aparece dos dois lados, o Rinho, ao quadrado é igual a 16. E o Rinho, então, vai ser raiz de 16, que é 4 centímetros. Tá vendo? Então, aqui, ó, tem 4 centímetros. Olha, o raio da secção é 4 centímetros. A gente tinha já esse Dzinho que era 3. Então, o que que a gente consegue determinar agora? Conhecendo o errinho e conhecendo a distância aqui, ó, a gente consegue achar o errão, né? Que é o raio da esfera, que vai ser interessante para a gente poder resolver o exercício. Agora, vamos descobrir, então, o raio da esfera. Olha aqui, ó. O errão ao quadrado é 3 ao quadrado mais 4 ao quadrado. Errão ao quadrado, 16 com 9 aqui é 25. E o errão, então, é raiz de 25, é 5 centímetros. Olha lá. A hora que eu descubro aqui o errão, agora eu posso resolver o meu exercício. Lembra lá que o volume da esfera e a área de superfície da esfera só dependem, só estão em função do raio da esfera. Na hora que eu sei o raio, eu acabo sabendo dessas coisas aí. Vamos lá? Então, achando o volume da esfera, como é que é a formulinha mesmo? 4 terços de pi r ao cubo. Então, se a gente lembrar dessa relação melhor, não precisa deduzir como eu fiz nessa aula, né? Então, é melhor que a gente lembre, tá? Volume é cúbico, não é? Então, a gente lembra aqui que o raio é cúbico, tá vendo? Ó, né? E a área é quadrado, então quando eu for fazer a área, olha, é 4 também, ó, pi r quadrado, mesma conta, só que aqui o volume é sobre 3, tá vendo? Como era também o cone, como era também a pirâmide, né? O volume às vezes é sobre 3, nesse caso também, ele é sobre 3, tá vendo? O volume é sobre 3 da esfera, e é 4 pi r. Só quando é área quadrado, quando é volume é cúbico. É assim que eu penso para lembrar do volume e da área da esfera, tá bom? 4πr, se é volume é cúbico, se a área é quadrado e o volume a gente divide por 3. Tá bom? Mas vamos lá, fazendo a nossa continha então, o volume dessa esfera deve ser
4 vezes π, eu não vou trocar, ele não mandou trocar. O raio é 5 ao cubo, dividido por 3. 5 ao cubo é 125, vezes 4 aqui dá 500, não dá para dividir exato, então eu vou deixar 500, opa, 500 pi sobre 3 centímetros, é centímetro, né? Cúbico, tá vendo? Aqui é o volume dessa esfera aí, o espaço que ela ocupa, tudo bem? O espaço que essa esfera está ocupando é esse aqui, 500 pi centímetros cúbicos. Esse pi é aproximadamente 3, né? Se eu colocasse um 3 aqui, eu cortava com esse de baixo e eu tinha 500 centímetros cúbicos. Mais ou menos isso, tá? Aproximadamente 500 centímetros cúbicos aí de volume. E agora a área de superfície, tá? Vamos medir agora a área externa aqui de superfície dessa esfera. Vamos lá? Então, ela é 4 vezes π vezes o raio ao quadrado. Então, isso aqui é 5 vezes 5, 25, vezes 4, 100. Isso aqui é 100 π centímetros quadrados, ó. Tudo bem? E essa é a área da superfície aí. Bem simples, né, pessoal? Vamos ver mais um aí caso, né, para poder terminar. Olha, calcule o volume e a superfície de uma esfera cujo círculo máximo tem área igual a 100 pi. Vamos lá? O que que é esse círculo máximo, né? Olha, vamos pensar na esfera aqui. Olha, o círculo máximo é quando a gente corta a esfera bem no meio. Aí a gente consegue ter um círculo máximo aqui, tá? Se eu cortar a esfera mais para cima ou mais para baixo que o meio, a gente não vai conseguir ter um círculo máximo, a gente vai ter círculos menores. Quando a gente passa a linha aqui, ó, faz o corte bem no meio, passando pelo centro da esfera, a gente tem um círculo máximo, tudo bem? Nesse círculo máximo, o raio vai ser o próprio errão. Percebem? Então, o errão, nesse exercício, o errão, que é o raio da circunferência, desculpa, o raio da esfera, é igual ao errinho. É igual ao o raio da área de corte, porque eu estou cortando bem no meio. Tá vendo? Então fica igual isso daí. Então ele fala aqui, ó, que a área, né, é 100 π. Então se eu usar que a área é πr² ao quadrado, né, do círculo que vai ser feito, e a área é 100 π, então vejam que eu posso jogar fora o π e ter um raio aí de raiz de 100, que é 10 decímetros. Né? Então esse daqui é o raio r, que também é o errinho, né? Porque está em cima aí, né? Não tem diferença. Bom, descobri o raio. A hora que você descobre o raio, aí automaticamente descobre, né, volume e superfície da esfera. Vamos lá, vamos fazer as duas continhas de novo. Volume da esfera, 4 terços de πr³. Vou fazer a nossa continha aí. Então, 4 vezes π vezes 10 ao cubo sobre 3. 10 ao cubo é 1.000, vezes 4 é 4.000, então 4.000 π sobre 3. Isso daqui está em decímetros, então decímetros cúbicos, né? Esse é o volume dessa esfera. E a área de superfície dela, né? 4 π r ao quadrado. Vejam, ó, a área de superfície ela não tem o 3, e aqui, como é a área, é quadrado. Aqui é cúbico, aqui é quadrado, tá vendo? Fazendo a continha, 4 vezes π vezes o raio é 10, né? Que eu achei aí. Fazendo a continha, 40 π decímetros quadrados. Gente, dava para fazer vários exemplos aí, mas a diferença é muito pequena de um para outro. Eu acho que é possível vocês resolverem aí os exercícios de esfera usando, então, esses dois exemplos, tá bom? Gostaria que vocês se preocupassem em fazer todos os exercícios, são poucos, né? Mas é importante que faça todos, então, e a gente vai conversando aí durante as aulas, tá bom? Espero que vocês tenham entendido, espero que vocês tenham aproveitado todas essas aulas de geometria espacial pela importância desse tema, né? Não só porque cai em todo lugar isso daí, né? Tem muita aplicação e hoje em dia os vestibulares, né, buscam essa coisa de contextualizar questões, né, de colocar questões que realmente têm
implicação prática, né, na vida da gente e tal. E a geometria espacial é rica, né, em aplicações. Então, com certeza vocês vão encontrar muita coisa, né, dentro da geometria espacial. Então, quem domina essas formas espaciais básicas, né, vai conseguir resolver muita coisa aí dentro dos vestibulares, né, Enem, tudo isso daí. Mas também pela importância de compreender melhor o mundo, né, que é realmente a grande importância, né, desse trabalho da matemática do ensino médio. Tá bom? Então é isso que eu queria dizer, tá? Obrigado aí pela atenção e até a próxima aula.